Fala pessoal, Raquel Educação Canina. Tô aqui para mais um episódio de Pergunta do Dia e hoje eu vou ler para vocês um comentário que não é necessariamente uma pergunta, mas é um relato de uma pessoa que vai falar para vocês o que é que aconteceu quando ela deixou que o cachorro dela tomasse conta da vida dela. E eu sempre comento isso com vocês quando a gente fala de liberdade demais que a gente dá para os cachorros, quando a gente deixa que os cachorros tomem conta da vida da gente, do espaço da gente, como que isso se tornou uma vida difícil para você e para o seu cachorro, e você se torna prisioneiro do seu cachorro para o resto da vida, e o seu cachorro se torna prisioneiro desse universo artificial que só acontece dentro da sua casa, e ele passa o resto da vida assim. Tem muita gente que acha que, ah, isso é uma fase, isso vai passar, e não vai, tá? Então eu vou ler o comentário para vocês da Nanéia. Ela falou assim: eu já tive um cachorro que subia na cama e me expulsava. Fiquei refém dele várias vezes, não me deixava sair do quarto, me mordia, e às vezes até me mordia, às vezes até durante o carinho. Ele tinha também um problema que, se fosse confrontado, ficava se lambendo a ponto de ficar todo molhado. Pingava no chão e eu tinha que dar banho mais de uma vez durante essas crises. Também arranhava o chão até descolar as unhas, o que deixava o chão cheio de sangue. Foi triste porque, na época, os veterinários não tinham esclarecimento, só diziam que ele não tinha nada físico. Morreu velhinho com o mesmo temperamento. Eu adotei com 1 ano e ele já veio assim. Nos primeiros dias ele já me mordeu. Então, eu acho legal vocês verem um relato como esse para vocês entenderem que, assim, muita gente acredita que os cães passam, que certos comportamentos negativos em particular são só fases, quando na verdade não são. Quando você pega um cachorro que no primeiro dia morde você e você dá toda a liberdade para esse cachorro e eventualmente o cachorro não deixa nem você sair do seu quarto, isso não vai mudar. Isso não vai mudar, tá? Eu quero agradecer a Nané por ter deixado esse comentário aqui, porque eu acho muito importante vocês todos verem um relato de outras pessoas. Não sou eu que estou inventando, eu não estou falando essas coisas, porque essas coisas saíram da minha cabeça. Isso é real. Ela não é a única pessoa que passou por isso. Ela teve um cachorro que passou a vida inteira assim. Ela e o cão foram prisioneiros dessa situação. Não foi uma vida legal, nem para nenhum dos dois. Esse cachorro nunca teve a oportunidade de explorar uma vida diferente, ele nunca teve a oportunidade de entender de verdade o que ele podia fazer, ele tomou para ele a responsabilidade de fazer as coisas da forma que ele queria fazer, ele absolutamente não tinha nervos para isso, porque ela mesmo disse que quando ele era contrariado, ele ficava se lambendo a ponto dele pingar no chão de tanta baba. E eu acho que é importante para vocês verem como tem coisas que às vezes eu falo sobre correção e muita gente não entende. Eu absolutamente corrijo a excitação demais. Eu absolutamente corrijo lambedura. Eu corrijo todas essas coisas. E tem gente que fala assim: ai, que horror, você, o cachorro tá lambendo a pata, você tá corrigindo. Sim, porque o cachorro pode chegar nesse grau aí, que ela acabou de explicar para vocês. Tem cachorros que lambem a pata até fazer ferida. Tem cachorros que correm atrás do próprio rabo e mordem o próprio rabo. Eu conheço uma cachorra que a dona teve que amputar o rabo da cachorra, de tanto machucado que a cachorra fez no próprio rabo dela. Absolutamente são coisas que você precisa corrigir. E vejam como um cachorro sem direção pode chegar num lugar tão complicado mentalmente falando, que o cachorro fica praticamente doente mentalmente falando. De tão complexa que essa situação pode se tornar e como ela pode ser perigosa para o cachorro. Ela pode fisicamente, prejudicar o cachorro. Tem cães que desenvolvem doenças depois disso, doença de pele, doença de tudo que você puder imaginar, doença hormonal. Então, eu quis fazer esse vídeo para vocês entenderem que quando você vê o cachorro se comportar da maneira errada, isso não vai passar. E eu acho que isso acontece com, por exemplo, ah, o cachorro subiu na cama, ele rosnou para mim, ou ele me mordeu nesse dia. Quando o cachorro de vocês mostrar um comportamento desse tipo, ah, o cachorro pulou, eu fui tirar alguma coisa dele, ele me mordeu. A primeira coisa que vocês têm que pensar nesse momento é: peraí, pum, vamos pôr o pé no freio. E deixa eu avaliar tudo que eu faço com esse cachorro aqui. Que quando o cachorro toma a frente e tem uma situação de conflito direto com você, você não pode deixar continuar tudo igual. A rotina do cachorro não pode ser igual. Esse é o seu primeiro alerta para dizer se cachorro precisa de mais restrição. De novo, a caixa de transporte, gente. Eu sei que eu pareço um disco arranhado falando para vocês, mas assim, quantas coisas poderiam ser evitadas com isso? Quantas pessoas que põem o cachorro para dormir na cama eventualmente são mordidas por esses mesmos cachorros? Se você cortar esse hábito e colocar o cachorro para dormir na caixa de transporte, isso nunca vai acontecer. Essa coisa do reclamar o território, como ele fez com ela, ele não deixava ela sair do próprio quarto. O cachorro só vai fazer isso se ele entender que o quarto é um domínio dele. Então, não é que seu cachorro nunca pode entrar no quarto, ele tem que saber quando entrar, como entrar e o que fazer quando ele estiver lá, e quando você mandar, ele tem que sair de novo, gente. Olhe como é importante a relação de hierarquia que a gente tem que ter com os cachorros. Você não está falando de bonecos de pano.
Você está falando de animais que podem te machucar de verdade e se prejudicar no meio do caminho. Então, eu não falo isso porque eu digo que a relação com os cachorros é só baseada em correção, não, mas a correção tem que existir do mesmo jeito que a direção tem que existir. Se a gente não mostra o que esse cachorro tem que fazer, ele entra nesse espiral e alguns cachorros literalmente enlouquecem. Viram cachorros absolutamente impossíveis de conviver com. Isso é péssimo, gente, de verdade. Então, não vai passar essas coisas. Quando vocês veem episódios como esse, parem e repensem o dia a dia do seu cachorro de forma geral. Não é ruim o cachorro fazer o que você manda o tempo todo. Botem isso na cabeça de vocês. Tem a ver, quando você vê uma cena como essa, se o seu cachorro atacou você, se ele fez alguma coisa diferente com você, reavaliem tudo. Tá? Desde como aonde o seu cachorro dorme, até como ele come, como ele sai pra caminhar com você, como ele se comporta quando você põe a guia, quando ele se comporta, como ele se comporta em todas as situações do seu dia. Se você tiver um olho clínico, você vai enxergar como a liberdade pra esse cachorro deixou ele chegar onde ele chegou. E é assim que você vai ter a sua cabeça no lugar pra começar um treinamento onde você vai usar a caixa de transporte e o tempo que ele estiver fora vão ser sessões de treino pra ele aprender a ser diferente. Senão ele nunca vai aprender a ser diferente, como foi o caso dela, tá? O cachorro morreu assim. E eu conheço gente que morre, já conheci alguns que passaram a vida inteira assim. A vida inteira assim e morreram assim. Porque ninguém nunca entrou pra intervir. Ou porque tem algum membro da família que tem pena, ou porque os amigos acham errado, ou porque todo mundo acha que não, ou porque todo mundo sai de peitoral e tem que sair também. Parem com isso. Parem de olhar a opinião dos outros. Vejam o cachorro que vocês têm em casa. É você e esse cachorro que vão pagar o preço no final, tá? Treinem os cães de vocês, tá bom? Não deixem passar. Não vai passar, tá bom? Era essa a mensagem de hoje, tá, gente? Se vocês tiverem uma situação difícil, cara, procurem um profissional. Existe ajuda hoje mais do que nunca. Nunca na história da humanidade existiu tanta gente que, com habilidade para te ajudar no treinamento do seu cachorro. Deixar isso acontecer agora, não tem desculpa. Se você não tem grana, veja os materiais disponíveis que tem de graça na internet. Só eu tenho mais de 1000 vídeos no meu canal no YouTube. Tem bastante coisa importante que vocês podem pôr na prática com os cães de vocês, tá? Joguem duro. Façam a parte de vocês, tá bom? Um beijo grande. A gente se vê em breve no próximo.